Olha, o prefeito, primeiro, tem uma enorme responsabilidade, porque ninguém mora na União e ninguém mora no Estado. Mora na cidade, mora no município. E ele é o gestor de todas as políticas públicas, educação, saúde, segurança, infraestrutura, mobilidade, transporte. Mesmo que algumas responsabilidades estejam afetas ao governo federal e ao governo estadual, é o prefeito que articula todas essas políticas públicas dentro do seu território. Portanto, ele é a pessoa mais próxima da comunidade, da população.